Você tá com as pernas fracas, tá com falta de equilíbrio, tá precisando fortalecer as pernas, ficar com os músculos mais durinhos e também ter mais disposição. Nesse vídeo eu vou te passar os melhores exercícios para fortalecer as pernas em casa. Primeiro exercício. Segura numa cadeira firme, numa cadeira rígida e começa levantando os calcanhares lá atrás. Se você está só assistindo o vídeo, que tal pegar uma cadeira e fazer junto comigo? É bem melhor? É, só assistir não adianta nada, tem que fazer junto comigo. Combinado? Alinha a coluna e vamos lá. Levanta os calcanhares lá no fundo. Isso. Levanta o mais alto que você conseguir. Vamos lá. 10. 9. Vem. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. E 1. Parou. Esse exercício fortalece o glúteo e todos esses músculos aqui atrás da perna. Mas agora, vamos colocar um componente novo nesse mesmo exercício. Olha só, segura com as duas mãos, sobe uma perna e a mão contrária vai dar um tapa no pé lá atrás. Isso, assim melhora o equilíbrio e a coordenação ao mesmo tempo. Isso, vamos lá? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, sorria, postura, 3, 2, só mais um, ok, parou, respira. Vamos fortalecer agora a panturrilha e também os músculos que puxam a ponta do pé para cima. Isso vai ajudar muito na circulação, vai diminuir o inchaço das pernas e diminuir o risco de enroscar a ponta do pé por aí. Levanta o calcanhar, volta. Levanta a ponta do pé e volta. Continua alternando os dois. Um, dois, postura. Puxa a barriga para dentro. Isso. Quanto mais devagar, mais eficiente é o exercício. É, tem gente que acha que fazendo rápido é melhor. Não, fazendo devagar é melhor. Continua. Três, dois. Um, ótimo, descansa. Vamos repetir isso daqui mais uma vez. Só que agora, ainda mais devagar. E eu quero que você puxe a ponta do pé bem firme para cima. Esse exercício, ele é muito, muito, muito importante para fortalecer esse músculo que tem na frente da canela. E esse músculo faz com que você consiga levantar a ponta do pé para não enroscar o pé por aí. Combinado? Vamos lá? Sobe o calcanhar, sobe a ponta do pé. Foi. Postura. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2, 1, ok, parou. Respira fundo. Solta o ar devagar. Isso. Agora, a gente vai levantar o joelho desse jeito. Levantando o mais alto que você conseguir. Sobe. 1, 2, postura. 3, 4, alinha a coluna, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Parou. Respira. Agora, a gente vai tentar levantar o braço também. Então, quando você levantar o joelho esquerdo, você vai levantar a mão direita. Vamos lá? Ó, 1, 2, 3, são 20, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mais 10, 1, 2, 3, 4, 5, sorria, 6, 7, 8, 9, 10. Parou. Respira fundo. E agora a gente vai fazer o melhor exercício que existe para as pernas. Você pode pegar uma outra cadeira para pôr aqui na frente. Você pode pedir ajuda para alguém. Mas é importante você fazer esse exercício de sentar e levantar. Mantendo essa força nas pernas, você vai ter mais disposição e mais energia para fazer exercício em casa. Olha só que interessante. Você vai levar o tronco para frente e vai levantar devagar. E desce devagar. 3, 2, 1. Ótimo. Leva o tronco para frente e sobe. Abre o peito. Volta devagar. 4, 3, 2, 1. Ótimo. Mais duas vezes. Leva o tronco para frente. Sobe devagar. 4, 3, 2, 1. Fazendo rápido fica fácil. Eu quero ver você fazer devagar. 4, 3, 2, 1. Sentou. Vamos lá levantar de novo. Leva o tronco para frente e sobe. 4, 3, 2, 1. E agora desce em câmera lenta. 3, 2, 1. Sentou. Muito bom. Se você gostou desse treino, eu tenho que te falar que você também vai adorar o programa que eu criei, que se chama Academia com Apoio. São aulas de 30 minutos com exercícios para melhorar a mobilidade, a flexibilidade e a postura. E também ajuda a fortalecer todos os músculos do corpo. Essas aulas de 30 minutos da Academia com Apoio que eu criei estão dentro da plataforma Saúde Diária. Dentro da plataforma você tem a possibilidade de falar comigo no Café com Aurélio. E também tem vários outros programas que você vai adorar. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre a plataforma Saúde Diária, eu vou colocar o link no primeiro comentário aqui embaixo. E se você está assistindo pela televisão, pode apontar a câmera do seu celular para esse QR Code que está na tela. Dá uma olhada no que as nossas alunas estão falando sobre a plataforma Saúde Diária. Eu estava 9 quilos acima do meu peso, com dor no pé, aquele pesão todo, né? Não estava conseguindo caminhar, eu estava com um barrigão, eu não estava conseguindo calçar sapato nem meia por causa do barrigão. Tinha uma pança, sabe aqui, que quando eu abaixava aquilo parecia que eu estava com um travesseiro na frente. Eu não conseguia mexer o braço, eu estava toda encurtada, que me incomodava demais era levantar do sofá. Eu levantava apoiando para tudo quanto era lado, já previndo que eu ia sentir um montão de dor. Comecei a ver no YouTube que você postava uns vídeos muito simples de ginástica,
época que, naquela atual conjuntura de falta de movimento que eu tava, eu conseguiria fazer. Quando você falou que ia montar o clube, era tudo que eu queria, porque eu tava muito preguiçosa, tendo horário. E na minha casa, eu não vou ter desculpa de que tenho que ir pra academia, tenho que botar uma roupa bonita para me apresentar lá. A roupa que eu estiver andando em casa é essa mesmo que eu vou fazer a ginástica. O que está me assustando mais é o braço e a perna. Porque a perna está perdendo até celulite. Uma mulher aos 76 anos começar a ver a perna dela ficar dura e os braços também, coisa que eu não acreditava, eu estou surpresa. Então eu aconselho a perder a preguiça e começar, porque vai perder o travesseiro que está na frente, vai conseguir andar e vai conseguir voltar para muita roupa que não veste mais. Gostou? Quer conhecer a plataforma Saúde Diária? Você vai perceber que o preço é baratinho e que você vai conseguir fazer em casa. Clica no link que está no primeiro comentário aqui embaixo e vem comigo. Um abraço e até a próxima aula. Tchau!